Salambinga, Zajiwa, Salambinga, Salambinga, Salambinga. Sim, senhora. Primeiro painel de conversa, onde falámos propriamente onde os cotas estiveram na altura da proclamação da independência. Elias Guido, o Cota Neto também canta. Também canta. Ele canta também, queremos apenas lembrar ao nosso estimado ouvinte que a música que estamos aqui a emitir está a ser feita toda neste momento e ao vivo. Propriamente aqui no bairro Valódia, no Jambo da Juventude, agradecer desde já a presença então do senhor Oscarito, que também contou a sua história, do Cota Alexandre, do Cota Adelino e também do Joãozinho. É a altura de termos já o segundo painel de conversa. Sim, nossos exatamente. Cotas, mais uma vez, muito obrigada, nós agradecemos mesmo. Vamos ter o painel de conversa. Elias, temos aqui reforçar o Cota Neto e o Oscarito têm que escrever, porque com a idade, não é? A nossa mente, a nossa memória vai se desgastando e as histórias que não podem se passar, pronto, ir com a pessoa. Sim, não, o Cota Neto tem que prometer fazer um esboço. É fundamental escrever. Até a história da cabaça, eu sei que tinha sangue ali, também tem que escrever. E tem mais coisas. Obrigado pela nós é quem agradecemos. Até a próxima, sim. Bem, vamos continuar a nossa conversa também com a professora Valentina Pires, que já vai continuar. Está connosco o professor Elias Cangeto. Também está aqui para falar um pouco sobre a era pós-independência. Professor Elias Cangeto, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Bom dia, bem-vindo. Muito obrigado. Muito bom dia a essa equipa magnífica que está aqui a dirigir o programa. Estender também meu gosto de bom dia para o público que afluiu aqui a este lugar. Igualmente, o pastor da Assembleia de Deus Pentecostal Centro Maranata, no Nari, pastor Luciano Longuenda. Bom dia, bem-vindo. Bom dia, Elias Guido. Bom dia ao nosso auditório. E desde já queremos agradecer. Como dizia, bom dia Elias Guido, bom dia ao nosso auditório e também um bom dia extensivo a toda a equipa. Por exemplo. Obrigado. Também está conosco o professor